Aí galera, se liga nessa C10 V8 Remy Nitro. Estamos aqui no celeiro. Hoje a gente... Olha a oficina do cara, será que tá cheia ou não? Cold start. Cold start, se liga aí galera, olha o ronco desse V8. A gente vai abrir o capô para mostrar para vocês. Vamos mostrar a mecânica. Uma caminhonete que vocês já conhecem. Primeira partida do dia? Primeira partida do dia. Nossa! Olha isso, meu Deus! Celeiro mestre das adaptações. Joe, abre esse capô. Ela é V8 automática, toda a mecânica da Remy. Surreal. Olha, ela vai andar ela vai andar pela lista 012. Olha o freio de mão. Meu Deus. Freio de mão no botão. O que que você fez de adaptação nela? Vamos mais pra frente ali. Caramba, mano. Ar-condicionado, tudo gelando. Porra toda. Vai. Galera, esse carro é surreal. Já manda pra aquele parceiro que é apaixonado por caminhonete, pois ele não gosta de sofrer com uma mecânica antiga. Então ele anda basicamente de um Remy, porém numa carcaça de um poderoso V8 de respeito. V8 Nitro. Bacaninha, né? Olha isso, galera. Cara, e vai passar ela agora pra 4x4 também ou não? Então, parece que ele quer assim. Primeiro ele vai puxar com ela primeiro, ver como é que ficou, porque mudou as pontas, né? Esse carro... Já vou mostrar o motor ali, pessoal. Ele tinha... Esse carro foi feito, quando a gente montou, foi feito... O Regino queria usar as pontas da Cherokee. Aí acontece, a gente fez o desenho, e aí pôs a engrenagem e fazer leitura lá. Aí tivemos alguns problemas, né? Porque ficava oscilando. Aí agora trocou, né? O Marquinho lá da MHS com as pontas pra gente. E aí agora tá redondinho, tá merecendo dor de cabeça. Aí agora vai pôr na pista pra ver. Pôr na pista pra segurar a vaga da lista. E vai usar esse pneu ou vai outro pneu? Não, vai de Rosier. Ah, né? Vai na maldade. Vamos mostrar o motor aqui. Pra quem ainda não conhece esse carro aqui, ele é simplesmente surreal. Ele é o mesmo motor. Ele é o mesmo dono da outra, que é a D10, com a mecânica da Amarok. O cara pegou o melhor motor, velho, pra pôr na Amarok, e esse aqui é o... Ultra High. É, e é dono daquela Chevelle também, da Bel Air. É o dono da Chevelle, da Bel Air. Ele é dono do planeta Terra. Da porra toda. Aí, galera, ó. Você falar pro Redinho, compra uma Audi TT, rapaz. Ele... Nossa, arruma treta, arruma briga com ele. O que vocês preferem, galera? Eu, particularmente, sou apaixonado por esse conceito, que é o Resto Mode. É o estilo... É uma mecânica moderna, né? Confiável, não que as antigas não seja, mas que te traz mais segurança, automático. É mais fácil achar peça, né? Tudo isso, né? E com uma... Tem mais cavalaria com menos combustível, né? E com uma... Um design antigo. Então é um carro basicamente coisa mais linda. Olha isso. Então é o 6.1. O que tem na Remy? Esse motor sai em qual carro mesmo? Esse é do Dodge Challenger. Ele é mesmo motor do Hellcat, só que sem o compressor. Sem o compressor. Só que em breve vai ter... Um vai ter? Aí, se pôr um Hellcat, que vai pra quantos cavalos, mais ou menos? Acho que vai pra 550. 550, cara. Esse motor já é 432 de fábrica, só que foi colocado 100 de nitro, né? 100 cavalos de nitro. 100 cavalos de nitro de roda. De roda. De roda. E uma coisa muito sinistra, que o V8, ele tem um torque surreal. Não, absurdo. Dá medo, galera. Dá medo. Tem que, não põe no chão. Tem que ter a senha pra tocar. Potência dele você não põe no chão. Você pedalou, ela lixa a traseira. E uma, ele, o ar é diferente aqui, não? Esse aqui é 17, esse é igual, tudo 15. E esse, agora tá com as pontas forjadas. Agora pode pôr. No tom lá, agora pode pedalar aqui. Que não acontece nada. Não, agora tá sossegado. Aguenta as pancadas. Agora aguenta. Pode acelerar com gosto que a verdade tá aí. E uma expectativa de um carro desse é beirando um meio milhão ou não? Ah, por aí, né? Acho que pra mais, hein? Pra mais, né? Pra mais. E aí, pessoal, teria coragem ou não? Porque só de mecânica, pessoal, se você for comprar uma mecânica lá com o alemão, você vai pagar 100 mil reais. 120. Mais uma caminhonete dessa perfeita, original, você vai gastar mais uns 150, 160. Já vai fazendo conta aí. Mais o serviço do celeiro, mais adaptação, mais tapeçaria. Uma pintura dessa no Henrique lá, que é uns 50 mil? 50 mil. Por aí. Então você vai fazendo as contas aí. As rodas, mais uns 10. Ah, de pneu sim, tem os Cooper Cobra. E essa ponteirinha forjada, é mais um cantinho, mais ou menos, sabe? Não sei quanto tá saindo no tom lá não. Barato não é não, né? Beleza, galera? Mais um vídeo pra vocês, a gente vai... Ó, vamos dar o giro. Cilindro de nitro, kit nitro. Nossa, é infinito. Vamos dar mais um giro aí, vocês vão ver nos próximos vídeos.